O torneio leiteiro da Expo Bacia é um dos mais importantes do estado e foi marcado por uma disputa acirrada entre produtores de várias cidades de Alagoas. Este foi um dos momentos mais aguardados na Expo Bacia Leiteira. Não adianta ser campeão sem tomar banho de leite. Realizado durante a exposição, o torneio leiteiro de batalha é um dos mais importantes de Alagoas. O evento reuniu este ano competidores de 8 cidades diferentes. Já cai dos homens da turma que briga muito no torneio leiteiro, todo, né? Ano. Sempre briga no torneio todo ano. Tem os torneios tradicionais lá e você vem participar aqui em batalha sempre? Participar aqui em batalha. A gente lá na Ribeira tem 9 anos de torneio leiteiro. O nono torneio leiteiro na Ribeira esse ano. Então motiva mesmo, a turma aqui é uma disputa grande, né? Disputa grande, é. E você aqui, como é que tá na briga aqui? Eu não sei nem dizer como é que tá a briga aí entre a gente, porque tem muitas vacas aí com o leite meio alto, mas nós temos uma vaca aqui com 54 quilos. Aí não, vamos ver a posição dela, como é que vai ficar, né? Sua vaca está com 54, é uma boa produção. É, boa produção. Cada pesagem de leite era acompanhada com expectativa pelo público. Para Wagner Dantas, prefeito de Batalha, a competição demonstra a qualidade da genética da produção da agricultura familiar de Alagoas. Vale, momento mais esperado aqui da exposição. Todo mundo acompanhando com muita emoção. Mais uma entrega aqui do torneio leiteiro. Esse ano a campeã passa dos 70 litros, mostra a força da Expo Bacia Leiteira. Sem dúvida nenhuma. Essa festa é uma festa adequada da agropecuária de Batalha, mostrando a genética que nós temos aqui. Eu estou muito feliz com o resultado, Edvaldo. É uma toda a agricultura familiar participando e mostrando que nós temos genética, Aldemar. E eu fico muito feliz. O governador Paulo Dantas nos visitou ontem aqui. Saiu também encantado com a genética e com a produção leiteira que nós estamos alcançando. Este ano a competição foi acirrada. Ao todo, 28 animais participaram da competição, sendo 18 vacas adultas e 10 jovens, disputando mais de R$ 80 mil em prêmios. Mais R$ 2 mil em dinheiro. Isso é o prêmio de segundo lugar, vaca jovem. A campeã adulta, vaca alpinista, rendeu ao produtor João Paulo o maior prêmio. E ele ficou muito orgulhoso com o resultado. E a gente já tem aqui antecipadamente a campeã, essa vaca aqui alpinista. Ela deu a pesagem de ontem, duas pesagens, mais de 67 quilos. Primeira pesagem hoje, estou aqui com o João Paulo Rodrigues, que é o criador. Primeira pesagem hoje, João Paulo, deixa eu descer aqui para a gente ficar no mesmo top. Primeira pesagem hoje, como é que foi? É, deu 37,220, a de manhã. Ela ali está se garantindo? Tá, com Deus vai dar tudo certo, né? Confiando em Deus, não nada dá errado. Primeira vez sua aqui em batalha? Em batalha é. Aí já foi campeã em Haramataia há 3 anos. 3 anos campeã lá? Campeã em Haramataia, mesma vaca. Rapaz, mas qual o segredo aí? Vai chegar hoje nos 70 litros aí ou mais? Genética, né? Genética boa. Agora aqui tem todo um cuidado, né? É. Cuidado é o principal, né? Agradecer a minha equipe, que sem ele nada disso estaria acontecendo. E primeiramente a Deus. Então vai levar uma premiação boa e vai sair daqui com fama. Com fé em Deus. Agora, me disseram até que já está dinheiro nessa vaca aqui, é verdade? Já, mas aí é de estimação. Não vai não. Um alpinista dessa, o cabra não pode deixar. Não. Com fé em Deus está tudo encaminhando para 4 premiação, né? E é claro que o vencedor João Paulo, do município de Haramataia, comemorou com a sua equipe ao estilo. Segura, Davi. Vamos lá. Preparado? Vai! Eita luta! E aí, gostou do vídeo? Curta, comente e compartilhe. E para ficar por dentro de mais novidades, siga o Alagoas Rural no Facebook e no Instagram. Até mais!